Bom, acho que não mostra a voz, hein? Esse foi um dente. O que não fala a voz com a terra que está direito? Esse foi um bom compromisso. Bom dente. Essa é a entrada VIP. Essa é a entrada VIP do Aeroporto Internacional Oswaldo Vieira. Que é o que eu recebi para Donald Trump, o que recebi para Joe Biden, para Emmanuel Macron, ele que está saindo. Ba Sanjo, Kobimbali, ba Mamadou Buhari, ba Macky Sall, tudo li kériene. Essa é a entrada de via, zona VIP. Entrada e saída VIP de no aeroporto. A boa boca acha que como Guinness, esse deve dar um outro visão. Esse deve ter trabalhado, ser mais clássico, né? mais limpo, mais fino. Porque causas especiais, né, que eu vou falar. Entrada VIP. De aeroporto de internacional de Guiné-Bissau, onde eu recebi tudo os presos. Tudo os presidentes que vêm, de que tem internet, de que tem ria, de que tem sair. Se você com o que tem viaja tudo, ele que chamava viaja durante 5 anos, e matar na propriedade para pegar cobras um bocado. Mas ele me dá outra visão mais, porque essa imagem do país. Após que eu consegui ler já no aeroporto de Dakar, sou de entrada VIP do aeroporto de Dakar, e tá dando gosto mesmo de uma visita. O duro civil lá como visitante. Muito bom de nós. Naquela condição que está. Pádia, tudo lado. Baga-baga lá dentro. Baga-baga. Ali, ali. Baga-baga ao lado. Pádia. Essa entrada VIP. Não falamos de VIP. Você quer que VIP? VIP e VIP. Very important person. Essa entrada VIP de um aeroporto. Muito bom de condições que entrada VIP de um aeroporto de um país por estar. Único aeroporto que não tem internacional. Único. Entrada VIP. Mas qual tem visão que eles têm? Cuidado, essa é a culpa de Sissoko. Essa é a culpa de Sissoko, do primeiro-ministro. Não. Quer dizer, essa é para mostrar para vocês como guineenses que compreendem. Guineenses que entendem. Porque o presidente também pode falar, não, se passa um dia, dois dias, fala, vou de uma maneira de mudar, voilà, é visão, vou mudar, tem maneira que vou desenhar muros, vai ser de uma maneira mais bonita. Por não receber os pés grandes, né? Mas gente que não administrasse, a vou achar que uma entrada VIP de um aeroporto, coisa assim. Gente que não administra aeroporto, a vou administrador do aeroporto. Entrada VIP de um aeroporto de um país, único que não tem no mundo, que o presidente está bem tudo agora, ali que está ali, como é que pode estar na condição? Mas como é que não computar agora? Sabe o que pode dizer, o que compra ninguém que VIP? Mas é triste, quando ele está ali, está dando pena. Bem ali, porque está ali na coisa lá. Não sei, não fala meu pera, manda a voz, é direto, rápido. Porque a voz é uma diáspora. A gente sempre pediu que entende, botou a diáspora. E que é uma boca entende o que tem no mundo, que é boca percebe o que tem na Guiné-Bissau. Manga de gente da diáspora que percebe o que tem na Guiné-Bissau. Botando papel, não está comprando voz. Não está comprando voz. Porque botando entender que uma coisa não tem nada que tem. Nada que tem. Ela guarda na zona de firma, ela prende seu carro. Prende carro, só que está, prende carro. Olha, isso aqui. Nada que tem. Essa é a entrada VIP. Entrada VIP de no aeroporto ali. Boa, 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 logo adiante. Iago, chuba, chuba, não entorre. Imagina o se chuba na chuba, o presidente. E na boa, não? Ela fala, boss. Terra que está direito. Esse aeroporto, vamos compreender. VIP. Onde que vai do VIP já? VIP assim. Se alguém falou VIP, entrar no VIP de um país, de aeroporto de um país assim que está. O que é que eu imagino do resto do país? O que é que sobra do resto do país? VIP. VIP. Gente dá na terra tudo. É como é que eu também sei papel de nome, de partido. Não fala não com os chamadinhos de Cuba no aeroporto. De um bruto de Cuba, de entrar no aeroporto. Esse é o aeroporto de um país. Qual é o aeroporto de cada país assim, hoje em dia? Aeroporto nessa condição assim. Algum dia no aeroporto nessa condição. Onde é que vai o aeroporto assim? Naquela parte do mundo, eu uso que o aeroporto vai palha assim no aeroporto assim, tudo lá. É que existe já nenhuma parte do mundo, é só na Guiné que é sobra. Manutenção, quer dizer, Guiné está no sumo mato. Que é país que é mato, não. A administração na Guiné-Bissau é de piores no mundo. A boca por ter um aeroporto assim, eu só palha tudo lá, eu vou de palha assim. Liga a gente a viajar tudo dia. Liga tudo passageiro guinês que vai à Europa já, que vai à Europa, liga para passar, né? Esse que vai entrar ali. O que é para nem que zingo, né, cara? Aquilo tem que levar telhado, que é para dar um visão, para dar coisa lá. Que mango, para dizer, mas mango, assim, tudo. Eu vou zingo no aeroporto lá, zingo, beijo. O, tudo a voz que viaja, um dia a voz que você vai ali, liga para passar ali, para apanhar avião, esse que vai entrar ali. Vou jubilar aqui, calma, não sei o que está até a osso. Essa que é culpa do presidente, essa que é culpa do ministro.
Assim que a demissão do país, assim que apresenta o presidente da República que vai vir para o italiano, o ministro que vai vir cortar as páginas que está ali. Pera, não funciona. Agora, sumi assim. Está bem. Mostrar a voz um bocadinho. Oi. Não vim para a voz que está na diáspora, porque a voz que mais está. Não fala, voz é um coisa. Vou vir atentamente sobre o assunto. A mim, que está a compreender os jovens que estão na Europa, que continuam a acusar. Político A, político B, partido A, partido B. A não gostar na Guiné, não gostar na. Não perdi o tempo nem acusações. Jovens, vou correr um bocadinho. Vou falar mais. Domingos que faz o quê? Vida pessoal de cada político, de Domingos, ou de Mbanão, ou de Joaquim, ou de Sissoko, ou Brahma Câmara. Aquilo de interessar no Japuco. O que é que tem que interessar no nosso? Administração do país. Como é que o país não administrar? E que a vida que o cara que entra nessa casa, se mora com 5 mulheres, se faz o quê, se fio, se bonito. E que aquela que a Bíblia constitui uma preocupação como jovens guinenses. Não tem que preocupar com o país, como é que o país não vai? Mas alguém está fora de governação. Mas se vira que preocupa, que preocupante. A minha cara comprando de bons jovens, não tem de maneira de mudar um bocadinho. Por exemplo, vamos para uma câmara que está fora de governação. Se vira naquela vai preocupar os menores jovens. Não! Vira desse pequena preocupação. Mas, o que vira desse tem a ver com o bolso? O que tem a ver? Ele é líder de um partido político e que está na governação. Não preocupa com como é que o país não administrar, como é que o país não vai. Mas o que vira domingos pessoal tem a ver com todo dia domingo. Mas não, para ver que para mim assim. E que a questão de defender, o que defender? Mas qual que importância? Qual que objetivo afinal? O que é que jovem miste? A boa você na diáspora, sim senhor. Mas a boa se pode perder domingo todo dia, mas por que o país não anda? Consumo de droga aumenta no país. Consequência, escola que tem, jovens estão sentando na gueto, não fuma yamba, não fuma, não bebe coisa lá, como para que estava lá, toma cocaína, é dia e sai o relatório. Que é que constitui uma preocupação? Embora os meus que fumam droga, porque escola que tem, lugar de diversão que tem, agora só domingos, desce pé, partido, PGC, desce. Mas o que ela tem a ver? O que ela tem a ver com a toda situação do país? Pensa que não governa, pensa que está na oposição, tranquilo, não papel de realidade, pensa como o país vai funcionar. O que é bom, não falei se está bom, sim senhor. Governo, você vai fazer bom trabalho, não esquece. Mas esquece, está mal, governo, vou jogar, não fazer esquece. Quando o Polidjubi, como é que terá poder avançar? Mas não, domingos, peixe, domingos, peixe, mas todo dia. Como é que terá de fazer? É para mim, é triste, pá. É assim, triste, a mim, quer saber que jogo, mas, pá. É triste. Bom entender como é, pera um par, porque senão não vim bem. Pera um par, só rapidamente, um resumo assim. Pera um mundo, é claro. Boa bênção. Não preciso me estruturar primeiro. Por exemplo, a bom entender como a hora que eu defendi um governante que não denigre a imagem do país, botando entender como botando benefício. Não, mas país que não dá, né? País que não contribui, não dá. Né? Porque eu dou um exemplo. Eu te falo ali como a mandato, eu nunca estava aventurando para perguntar de resgate, tio, porque nunca tenho alimento suficiente. Mas não pera, pá. Tem provas, porque a minha cara vai defender alguém, se vai domingo tem resgate, é dar dinheiro do resgate, faz tudo, a minha cara vai defender aquilo, nunca, é tem que me assumir. Mas cada dia que sou na massa no parlamento, não sou tendo provas mais que evidentes de como, gente que tem alimentos, gente que tem alimentos para ter desse pé que o Geraldo Martins no processo do resgate, porque é incompreensível. E mandado captura. Estava na mandar captura internacional para domingos. Ok, para cidadão domingos, Simão Pereira. Tudo bem. Bolanta ali, viva! E tem que vai justiça! E tem que vai. Está a da cor, para justiça. Ok. Portugal. Lei. Como próprio? É dar lá esse jornal. Portugal, Angola, Cabo Verde, França. Tudo dá-lhe como político desse líder do maior partido mais grande. Maior partido do país. Está sob mandato de captura internacional. Que vem desse país. Ok. Mundo todo se vê como a justiça de Guiné-Bissau manda capturar um cidadão. Ora, quando o mandado de captura, e porque e tem algo, e tem elemento suficiente, ou mais que provas de como a cometer um crime, só de peculato ou de assassinato, ou cometer um crime grave no país. Todo mundo se entende a pera. Que alguém vem, estou aqui te ali. Há uma coisa como a nome do país que não dá, né? Uma coisa como a justiça. Não justiça de nós, na perda de respeito, que é tu cada segundo.
Porque que gente descobre aquilo tudo? Cabo Verde, Angola, Portugal, é assim, agora domingo está no país. E quer todo prendido, captura todo e desaparece. Captura, e, nem captura nacional que tem, nem captura interregional que tem, nem captura de bairro todo que tem. Vou pensar como aquilo e domingos que não atinge. País que não perde credibilidade. Justiça de Guiné que quer ter respeito no mundo. É uma boca, boca ter noção desse, boca ter consciência desse. Epa, e gravíssimo. Se um procurador da República emitir mandato de captura, não é o vosso exemplo. Esse presidente da Federação de Guiné-Conakry, com a própria Super V, e mandado o que lançado processo sobre desvio de fundos da Federação e fugiu para a França. O que tem provas, emitir queixa contra ele, é mandar captura internacional contra ele. Canto me ensina curcure. O que sai de França e vai para a Bélgica, que vai prender, na Bélgica. É repatriado diretamente para Guiné-Conakry, para julgar. Mas o mundo todo a ver como domingos mandaram captura internacional. Mas todos estão no país. E vergonha para nós, angolanos, e vergonha para nós diante de angolanos. Nós, justiça, passando vergonha diante de Cabo Verde, diante de português. Boa população viva, e não sei. Mas que aquela imagem de país. Vou pensar no país, vou parar de pensar na política, vou pensar no país. Vou parar de baripagem. As caras não levam Guiné-Conakry nem de lado nenhum. Vou dizer isso. Porque é a imagem de nós, justiça. Que está a falar como é que é ali. Gosto que tu não acabas de se se não me vinha até ali. A boca mandar a captura internacional. Boca tem agora nenhum elemento para comprovar o porquê que é mandado ele. Que ele é que é domingos que está em causa. E que a PGC, e que a MI, que a outro. Que ele é no país que está em causa. Justiça de no país que está em causa. Epa, credibilidade de no justiça que está em causa. Bom, lá então, vou falar mais disso. Resgate e está ali. Domingo está no parlamento. Que deputado que está mandando o dossiê? Nelson Moreira. Hoje é um bias. Eu ia comentar. Nelson Moreira. O porta-voz. Não chamo o nome porque hoje eu me vou comentar o que escrevi na direto de coisa lá de inocência. Mas Nelson Moreira, foi deputado. O ano passado eu estava comentando na live, na direto de meninos na Europa. O ano comentar. Mas você está no parlamento. A porta prova diante de domingo de desvio de fundo. E irmão, manda que eu não vai ir. Manda que eu não vai. A foi deputado de nação. Você está no parlamento. Direto de meninos que interessa para estar comentando direto de meninos. Mas não. A foi deputado, a foi representante do povo. Se tem provas, vou ter alimento suficiente. Vou pôr no parlamento, lá diante de domingos. Vou pôr no parlamento, para dizer, mas não me recebi. Dinheiro que desvia, domingo para pegar um turismo ali. Não sei como lá ontem. Eu falei, mas afinal, o que ele passa? Ele fala como, o que ia ausentar do país, muita coisa para se trás. Você ali está ali. E até então escrevi na sessão, antes da ordem do dia, tem alguém que fala que vai funcionar próprio, para poder abordar assunto sobre resgate sobre ele. Mas a gente está na cura de mal de domingo no parlamento. Gol mais para todo de viajar, o cidadão está acabou de viajar, mas que irmãos, você anda domingos razão, e você anda de domingos razão, e a voz que não perde tempo na internet, jovens, vou acordar, vou parar a cansa, vou cabeça, vou acabou de ter elementos, provas de desvio de fundo, de resgate, que bom, grita todo dia, mais do que próprio deputados que está ali, mais do que próprio justiça de Guiné-Bissau que está ali, que está sob controle do atual governo. Possível. Se na verdade, domingos de janeiro.